batalha de youtubers. Batalha com o som, mano. Maluco, ouça também as batalhas de youtubers no Spotify, Deezer e outras plataformas digitais. Link na descrição. Pra começar, me desculpa ser um pouco prepotente, mas só te conheci quando tu convidou a gente. Nós é feio, mas tu é mais feio ainda. Essa barba aí é falsa, mano. Chega da descosta, irou pelo lado de trás e colou no rosto. Horroroso, sinceramente, para. Que câmera tu usa pra aguentar a tua cara? Hoje não chegou na rima, mas é demais. Se prepara pra zoeira, que daqui a pouco tem mais. Ai. Só se for pra rimar bem, não assim. Cês me prometem, claro que não me conhece. Aí nem pega a internet. Se a batalha fosse pessoalmente, não dava não. Ia ter que pegar um carro, uma até pra ir comprar pão é 2 horas de demora. Nem no Google Maps consegui achar onde cês moram. Evandro e Jaque, já que vocês são lá do Nordeste, pelo sotaque, solta aqui uma rima que prestei. Cabra da peste, olha só o que moça fez. No beat do piseiro, eu tô pisando em vocês. Demorou mais de um mês pros arquivos eles mandar. Foi no pendrive, em cima do jegue, porque não tinha net pra enviar. Tu faz rap há um século e nem conseguiu mudar. A gente mostra que eu tô piseiro pra torar. Ô desgraça, sai da minha frente, eu te empurro. É verdade, nós tem jegue e você que é o burro. Nós se janta na rima, tamo pronto pra zoar. Moça, nem nome de gente que nós chama é almoçar. Pernambuco, meu país, você vai sentir a mágoa. Como é que nós tem canoa se aqui não tem nem água? Acha que nos ofendeu? Eu vou te falar a verdade. Tudo que cê falou foi a nossa realidade. A gente mora longe, então mano, fique esperto. Se de longe nós é feio, imagine de perto. Convite não souberam ler. São de Pernambuco, um lugar lindo e admirado. Mas quando chegaram, acabaram com a beleza do estado. Ei, Evandro, aí não tem água, que coisa rara. Sem problema, mesmo assim eu tiro onda com essa cara. Repara que quando eu rimo, todo mundo fica pasmo. Esse é o jegue, essa é a mula e aquele é o anso. Não quero fazer uma comparação, mas tu parece o Whindersson e sua irmã parece o Vitão. Ah não, peguei pesado, sem risadinha. Respeito o muçulmano, novo rei da pisadinha. Pera aí, mano, não vai embora ainda não. Você acabou de liberar o jumento rebaixado no Muçulmano Game. É só clicar aqui embaixo pra jogar grátis. Ah, e clica aqui pra assistir essa outra batalha que tá muito louca, mano. Sério, clica aqui, tu não vai se arrepender. É nóis.